Raquel Gonçalves? Vai, grazie, grazie. Tanti. Grazie. Grazie mille. Ciao. Ciao. Action. Cut, cut. And what about the music? Música? É para te sentires mais à vontade. Ai, sim. Já podiam ter dito. Espera, põe este hit. É genial. Novo dia a nascer e mais um novo amanhecer. Deixa-me agradecer. Então, acha que eu me adapto a esta personagem? Yes. Sim, muito talentoso. Fantástico. Quer dizer que eu posso contar com o seu filme? Não vai manjar comé para aprofundar o personagem. Hi. How are you, my love?